Então pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal de vídeos da Mecânica do Beto. Vamos iniciar o vídeo hoje, né, com um defeito bem cabuloso aí, que eu só consegui encontrar com a Rio de Car. Vou mostrar para vocês na sequência o vídeo então. Roda a vinheta. Então pessoal, mais um vídeo aí, ó, carro Rio de Car. Dessa vez não é suspensão, tá? Barulho na parte traseira do veículo, tá? O cliente reclama de um barulho interno na parte traseira. Um barulho bem chato por cima, né? Esse é um Citroën C4 Picasso. O cliente trouxe o carro pra gente, até de um amigo meu, o Motoca, né? E a André, um casal de amigo meu, que são meus clientes também. O carro, a gente fez a substituição dos coxinhos de amortecedores dianteiro, que estavam estourados, tinha um barulho na dianteira. Os rolamentos também, na hora de fazer a movimentação, também estava estourado. Porém, tinha um barulho na traseira que incomodava ele bastante. E ele já procurou por tudo no carro e não achou. Aí hoje de manhã ele trouxe o carro pra gente, estava chovendo. Não dava para escutar muito barulho por causa da chuva. Então, a gente resolveu agora botar o carro na Rio de Car e procurar o barulho. Vamos ver se a gente acha o barulho do carro na Rio de Car? Vamos ver então. Vem comigo. E aí pessoal, agora eu vou botar o microfone aqui, ó, na parte traseira, tá? O Motoca pensava que o barulho era na parte traseira, tem a gente andando com o carro, parecia que era na parte traseira, no lado esquerdo, mas o barulho reflete bastante, né? A gente sabe como é que é ruído nos carros, né? Então eu vou aproximar o microfone perto aqui pra vocês verem, ó, fazendo o barulho, ó. Isso vai dar captar bem para vocês verem, ó. Mas o barulho vem da parte traseira aqui, ó. Vamos desmontar agora a parte lateral aqui para ver o que é. Então pessoal, tá aí, ó. Vou aproximar o microfone aqui para vocês verem, ó. O ruído vem aqui de dentro, né? Então vamos botar a mão aqui, ó, na lata aqui para ver se para o barulho. Ó, a gente bota a mão na lata, o barulho some. Solta de volta, ó. Olha o barulho fazendo. Bota a mão na lata, o barulho some. Ó, vou soltar de volta, ó. Então tá aqui, ó, ponto de solda solto aqui na carroceria, ó, trabalhando, tá? Ó, vou segurar aqui, ó, vocês verem, ó. Ó, vou botar a mão de volta aqui, ó. Parou o barulho, ó. Vou soltar, ó. Vou forçar de volta aqui. Ó, parou o barulho, vou soltar de novo, ó. Tá aí o ruído, ó. Então, ou seja, esse ponto de solda aqui, ó, quando a carroceria trabalha, o carro tá tendo atrito de uma das duas latas, né? Que esse é um ponto estratégico de torção. Uma lata esfrega na outra, onde faz esse estralo aqui. A gente tem um produto que a gente usa aqui, vamos botar aqui no meio, aquela Dirco lá de lataria, ó. Olha, só vou encostar a mão na pontinha aqui, ó. Aí, ó. Acabou o barulho, ó. Vou soltar, ó. Então tá aí, pessoal. Mais um defeito aí, ó. Solucionado aí com a Rio de Car, né? Equipamento aí que estou bem satisfeito aí, que atende todos os nossos pedidos aí na parte do ruído. Então tá aí. Mais um solucionado aí, ó. Ponto de solda na lataria aí, ó. Ó, segurei, vou soltar agora, ó. Então tá aí, ó. Perfeito. Equipamento top de linha.